Thank you.
Nossos artistas true da true, de verdade, que não são vendidos pra porra do sistema, tá ligado? Tá aqui, dependendo da realidade, tá falando pra ninguém acredita, tá ligado? Os caras tá ali, mano, os caras vieram de barulho, tá ligado? A gente não tem problema, assim, sei lá, a gente gosta, tá ligado? A gente, sei lá, que vamos capturar todos os outros. Esses caras aqui também do Origem da Alma, puta que pariu, vocês foda pra caralho, tá ligado? Thank you.
Thank you.
assim, a parada que a gente vai fazer agora, a gente achou que só a gente tinha tido essa noia, tá ligado? Só que aí a gente viu o próprio Chico, ele faz uma parada parecida com o que a gente vai fazer. Chegou pra cá. Thank you.
Thank you.
Acabou. Fala, mano. A gente é a banda Escaramuça. É que todo mundo quando vai falar o nome assim, normalmente vai se apresentar, fala de uma maneira muito rápida, não dá nem pra entender o que a pessoa tá falando. Cauê, fala o Instagram aí, por favor, pra galera. O Instagram é o Escaramuça Oficial. Sim. Facebook é a mesma coisa. Escaramuça Oficial também. Escaramuça é S. K-A-R-A, Cecília. Pega lá, bandeira pra mim. É o R-A, esqueci do R-A. Né? A bandeira tá aí atrás, não serve pra ilustrar.